Boa tarde a todos. Boa tarde, professor. Boa tarde. Boa tarde, meu. Boa tarde. Boa tarde, Marcos. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde, colegas. Boa tarde, professor Newton. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Marcos, Suzana, os demais aqui que eu tenho dificuldade de identificar pelo nome, mas... Boa tarde a todos. Boa tarde, Newton. Como é praxe aí para os nossos encontros, inicialmente está prevista a primeira chamada para 2h15, mas vamos iniciar pontualmente às 2h30 na segunda chamada. E caso algum colega tenha ainda alguma pequena pendência para resolver, aproveite-se essa oportunidade aí para adiantar, porque a gente com essas tarefas sobrepostas de casa e trabalho, volta e meia a gente passa um aperto aí para dar conta dessas tarefas burocráticas. Mas agradeço desde já a presença de vocês, tá? Dá para passar um café. Obrigado, professor Newton. Estava trabalhando aqui. Vou conseguir assinatura eletrônica no GOV. Professor Newton, eu estava terminando uma coisa, eu só preciso registrar aqui também, são duas situações, coordenação do bacharelado em História e representando também a professora Cláudia Regina de Andrade Santos, que é a coordenadora da licenciatura. E o professor Vanderlei me pediu para lembrar que ele está incapacitado, ele está com... teve aquele tombo lá no CCH, ainda está ruinzinho. Vou agradeço, falar com ele daqui a pouco para saber se ele está bem pelo WhatsApp. Agradeço. Muito obrigado, professor. Obrigado. De todo modo, se a gente quiser ganhar um tempinho, quem puder ir colocando no chat o nome e a instância que está representando, a gente já fica agradecido. Que a gente ganhe um tempinho, os colegas chegarem depois, a gente complementa a informação. Agradeço.
Boa tarde, Nilton. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, professores. Eu estou com um problema aqui na Câmara, eu estou tentando resolver, peraí. Boa tarde, Nilton. Estou parcial na reunião. Peraí. Pronto, resolvi. Descobri que tem um botãozinho aqui em cima. Você bota ou não na câmera. Agora eu descobri. Só não aperta o botão errado que desliga tudo, meu amigo. Tudo bem, Marcos? Tudo bem, Paulinho. Como é que tudo bem. Tudo bom? Não aperta errado aí, não. É, tá certo. Vanderlei está bem. Falei com ele agora. Oh, pior do que, não, do que apertar errado é não apertar, viu? É verdade, esse é o problema. Tem que tomar a decisão. É.
Conselheiros, conselheiras e convidados, boa tarde a todos. A gente está hoje na sexta reunião do Conselho do ano 2023 e peço, antes de começar o encaminhamento da própria reunião, aos colegas ou convidados que estejam presentes, né, conselheiros ou não, que se apresente aí no chat para a gente colocar na ata, tá? Para quem ainda não tiver feito. Caso alguém tenha chegado antes da gente tecer esse comentário por volta das 14h16. Tá? Então, os que chegaram depois desse horário e não tiverem sido informados, por favor, se manifestar aí no chat a respeito da instância que está representando, ou se é convidado ou diretório acadêmico, eu já vi algumas manifestações aqui. Agradeço a todos, mais uma vez, boa tarde, e aproveito a oportunidade para interrogar os conselheiros se tem algum pedido para abertura da reunião, de alguma inclusão de ponto de pauta que não foi encaminhado a tempo antes da convocação e depois da segunda convocação. Caso não tenha nenhum pedido de inclusão, eu passo para o processo de aprovação ou não da pauta que foi enviada para vocês, que constam com 12 pontos de pauta mais um informe. Então, 12 pontos deliberativos e o informe, que seria o ponto 13. Tá? Então, essa é a proposta de pauta da reunião. E se vocês puderem se manifestar a respeito da manutenção da pauta no ordenamento que foi proposto, eu agradeço para poder dar o prosseguimento à discussão do primeiro ponto de pauta. Enquanto os conselheiros vão se manifestando, já vou encaminhando o primeiro ponto de pauta, que trata da aprovação da ata da última reunião do Conselho, portanto, a quinta reunião realizada no dia 29 de setembro de 2023. Só para não haver confusão, o primeiro colega que se manifestar aí no chat, se puder fazer uma referência que se trata do ponto 1, só para não... A decania já manifestou. Obrigado, Sônia. Já vou agradecendo aí a manifestação a respeito da aprovação da ata da quinta reunião. Vou só esperar mais um pouquinho para não haver confusão na hora de manifestação, tá? Mas, de todo modo, como o segundo ponto de pauta já trata de um encaminhamento específico e com relatoria específica, eu vou só adentrando aqui o tema que diz respeito à apreciação e homologação de encaminhamento ad referendo de processo seletivo simplificado com relatoria do Departamento de Fundamentos de Educação. Como o ponto 2 e 3 são do mesmo departamento, eu sugeriria, caso não tenha objeção, que a representação do departamento já apresentasse seguidamente o ponto 2 e o 3. Departamento de Fundamentos de Educação. Por acaso, tem algum colega da Escola de Educação que pudesse, caso necessário, fazer a relatoria do ponto? Caso não tenha representação, a gente... Newton, eu estou aqui... pelo Departamento de Didática e pela Escola de Educação, né? Os dois, eu estou pelo celular, eu estou na Unirio sem internet, então estou falando pelo meu celular, tá, gente? Boa tarde. Tá bom, querido. Obrigado. Vou até abrir a câmera aqui, estou aqui na minha sala, mas sem internet. Obrigado, querido. Boa tarde. Os dois primeiros pontos são do DFE, né? Departamento de Fundamentos. Um é para Educação de Jovens e Adultos,
E o outro qual é, Newton? Porque eu não, com o celular não consigo abrir a... Tá bom, já te ajudo. Psicologia, Cláudia, psicologia. Ah, sociologia. Não, um é pela vaga... Não, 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 2 e 3. 2 e 3, jovens e adultos. Jovens e adultos, que é a vaga da aposentadoria da professora Tunica. Né? E a psicologia. E a psicologia da professora Maria... Mariângela. Mariângela, isso. É, eu tenho a impressão que o DFE pede esses 2 concursos de professor substituto, não é isso? É, não, é de efetivo? Já é o de efetivo? Não, não. O Francisco chegou aqui. O Francisco então melhor. É melhor ele falar. Porque... Obrigado, querida. Tá, quando é da escola e da didática, eu estou por dentro, mas do DFE eu fico meio por fora. Olha, a gente pediu os 2 concursos para professor efetivo. Já foi o pedido, já passou aqui pelo colegiado de centro, e pedimos também o de professor substituto para essas 2 áreas, que até saiu o concurso para efetivo. Acontece que, como estava em cima da hora, acho que o professor Newton mandou os pedidos dos professores substitutos ad referendo, até, já tem até um processo. Ficaria hoje aqui para a gente homologar esses 2 pedidos. Tá? Obrigado, Francisco. É só para os colegas entenderem que vocês devem recordar que agora vai ser proposto um novo encaminhamento de edital de concurso, e como tem que esperar um bloco de solicitações para que o edital seja publicado, pelo que estou entendendo, o DFE, no receio dessa demora da contratação 2 efetivos, está encaminhando ou já encaminhou a solicitação de substituto. Tá, então, não sei se é isso, Francisco. É isso. Agora, o que eu soube, Newton, não sei se é... Que só vai ter um edital por semestre. Eles vão juntar todos os pedidos, vão abrir um edital no semestre para fazer concurso. Então, exatamente. Provavelmente, esse edital vai sair 2024.1. A gente vai fazer esse concurso, na melhor das hipóteses, em 2024.2. Os professores já chegarão em 2024.3. Não, em 2025. Soou até sarcástico esse 2024.3. Pois é. Mas 2024.3, antigamente, né, o ponto 3 e o ponto 4 eram cursos de inverno e de verão, antigamente. Pronto. Então, se fosse sob o antigo regramento, até teria lógica, né, Marcos? Exato. É, o meu ato. Francisco, agradeço. Colegas, alguma questão de esclarecimento a respeito do encaminhamento do DFE? Não havendo, o Departamento de Didática levantou. Claudinha? É, só para informar o Conselho que eu vou estar encaminhando também a de referenda, porque não deu tempo ainda de passar no colegiado didática um pedido para professor substituto de língua portuguesa. Porque a gente encaminhou um pedido para professor efetivo em abril desse ano, E estamos esperando até agora. E vai acontecer a mesma coisa com a gente, quer dizer, a gente vai ficar quase 2 anos sem professor dessa disciplina, é impossível. Uhum. Então, a gente, só para avisar que a gente vai estar encaminhando também, tá? Cláudia, então, essa situação é muito complicada, né? Só para aproveitar a sua fala e não confundir com o encaminhamento do ponto, nós vamos fazer constar como informe, tá bom? Tá bom. Obrigado, é porque isso é possível que vá acontecer com outros departamentos, né? Entendi, agradeço. Obrigada. Colegas, já houve manifestação aqui no chat a respeito dos pontos 2 e 3, sobre relatoria do DFE. Passemos para o ponto 4, que trata de tema similar, contudo, com a relatoria do Departamento de Didática, a respeito de Libras. Eu achei que era ponto 7. Tá bom. Não, tá ponto 4. É ponto 4? É, Libras. É, novamente, a gente está passando aqui no Conselho a solicitação para concurso simplificado para professor de Libras. É um problema que todo mundo acompanha aqui, eu acho, no Conselho, no CCH. Houve o concurso inicial, que foi pedido também em abril, ele só se
só se terminou agora em início de outubro. Foram três candidatos aprovados e nenhum dos três candidatos se apresentou na Progep com a documentação para serem contratados. Então, a gente tentou, de algumas formas, o FRJ tinha feito também um concurso, se a gente podia aproveitar candidato de lá que tivesse sido aprovado, e não, impossível, enfim. Conversando com a Progep, com o Newton, a gente vai abrir um novo concurso. A gente fez algumas mudanças no edital para ampliar um pouco mais, para ver se a gente consegue ter mais candidatos e mais inscrições e poder ter um leque maior de aprovados. E a gente está solicitando novamente para que a gente possa ter professor, quem sabe, em 2024.1 ainda. Mas isso é uma dúvida ainda, mas a gente precisa, com urgência, encaminhar toda a papelada desse concurso, novamente. É isso. Obrigado, Cláudia. Obrigada. Escola de Arquivologia. Opa, boa tarde a todos, Flávio. Só para reforçar aí que a gente saiu de uma avaliação agora do curso e uma das coisas que eles cobraram foi exatamente essa coisa da disciplina de Libras. Tudo bem que a gente tem a disciplina no currículo, né, como optativa, porque o curso de Arquivologia, mas só para reforçar aí a necessidade da gente realmente pensar numa estratégia até como demanda institucional para avaliações futuras, né? Só isso, obrigado. Obrigado, professor Flávio Leal. Encaminhamento do ponto 4, quem ainda não se manifestou, por favor, que esteve sob a relatoria do Departamento de Didática. Enquanto isso, eu vou passando aqui para o ponto 5, que é a apreciação e homologação do resultado do processo seletivo sob a relatoria do Departamento de Arquivologia. Ponto 5, portanto. Olá, boa tarde. Vocês conseguem me ouvir? Sim. Olá, boa tarde. Boa tarde, boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Então, a gente está pedindo para aprovar, né, o resultado final do concurso que a gente realizou no departamento para a vaga de uma professora que foi cedida para a Universidade Federal de Natal. Na verdade, é um concurso para professor substituto, porque ela provavelmente vai retornar, né, à Unirio. E a gente fez todo o processo e a gente homologou o resultado no departamento, no DEPA, e agora a gente está pedindo a homologação aqui também na reunião de centro. E o resultado final do concurso, deixa só eu abrir aqui um minutinho. A gente selecionou três candidatos, né? Na verdade, foram três aprovados. O primeiro lugar foi o Alexandre Fabem Alves, com nota final de 9.9. O segundo lugar, Janaína Fernandes, com nota final 8.8. E o terceiro lugar, Maria Tereza Monteiro, com nota final 7.3. Tivemos ainda mais três ou quatro candidatos que não foram aprovados, mas depois da seleção, esses três foram os aprovados. A gente espera, de repente, estar aproveitando os três, porque a gente tem aí outros professores que estão na eminência de se afastar para pós-doutorado, enfim. E é isso. Obrigada. Obrigado, Fernanda. Algum pedido de esclarecimento a respeito do ponto? Em não havendo, por favor, se manifestem a respeito da aprovação ou não do ponto relatado agora pelo Departamento de Arquivologia, pela chefia. Agradeço a manifestação. E, caso os conselheiros concordem, eu sugiro que o ponto 6 e o ponto 7 também sejam apresentados em bloco, por se tratarem de pontos solicitados pelo Departamento de Museologia. Departamento de Museologia ou de Estudos e Processos Museológicos, por favor. Esses dois pontos são relativos ao preenchimento de duas vagas cada um,
o primeiro para componente da museologia conceitual e aplicada e o segundo para componente de museologia e arte. Duas vagas em cada um deles para professor efetivo, DE, 40 horas semanais. E as vagas foram devido à aposentadoria de dois professores no primeiro semestre e agora dois professores no segundo semestre. Então, a gente está com ausência aí de quatro. Muito obrigado. Alguma pergunta para o departamento? E não havendo, por favor, manifestação a respeito do encaminhamento dos pontos 6 e 7. E a seguir é o ponto 8, sobre a relatoria do Departamento de Ciências Sociais. Sou eu, professor. Aqui. Por favor. Nós fizemos uma abertura agora de concurso nessa unificação que fizeram, né? E que vão fazer essa centralização. E aí a gente encaminhou uma seleção para Ciências Sociais / Ciência Política, muito devido a uma demanda que vem se apresentando no curso pelas visitas do MEC, para que a gente atenda aí a esse terceiro pilar das ciências sociais, que é a ciência política. E o concurso se deve ao falecimento de um professor, ele faleceu há um tempo, né? Eu assumi a chefia recentemente, e essa vaga ela apareceu logo em seguida de um professor que faleceu na pandemia ainda, em 2021, que é o professor Luiz Otávio, não sei se alguns conhecem. Então é isso, professor, a gente encaminhou já os documentos e estamos com o número do processo já aberto e aguardando novas providências. Muito obrigado. Colegas conselheiros, se tiver alguma questão, não tiver, melhor, nenhuma questão a respeito, encaminhamos aí o processo de votação do ponto 8, referente à relatoria do Departamento de Ciências Sociais. Agradeço e convido para participar da apresentação como relatora, representação da chefia ou do próprio Departamento de Biblioteconomia a respeito de apreciação e homologação de abertura de concurso público, a de referendo, tá? Departamento de Biblioteconomia, por favor. Professor Nilton. Ô, professor Marcos Miranda. Tudo bem? Tudo a bom. A professora Nancy, ela está recebendo uma professora convidada na disciplina que ela está ministrando agora à tarde, e aí não teve como desmarcar. Tá bom. E aí ela pediu para eu relatar se não houver nenhum inconveniente. Agradecemos, eu acho. Ia ser bom para nós e para o departamento. Tá certo. Então, esse encaminhamento, né? Dessa solicitação para o concurso para professor efetivo para a vaga de aposentadoria da professora Ana Virgínia Teixeira da Paz Pinheiro e, anteriormente, da professora Elisa Campos Machado. Então, são duas vagas para professor efetivo, né, pela aposentadoria dessas duas professoras para a área de biblioteconomia. É isso. Agradeço, professor Marcos Miranda. Algum pedido de esclarecimento à relatoria? Caso não, manifestação a respeito do ponto 9. E enquanto vocês votam, aproveito só para fazer uma pequena observação a respeito desses últimos encaminhamentos. Não quer dizer que tenha a ver com todos os pontos e relatorias feitas, mas a decania foi informada a respeito do que a Projep denominou de vagas desocupadas. Em alguns casos, tinha alguns departamentos que, de fato, demoraram muito a solicitar concurso para essas vagas. Então, atenção especial às chefias de departamento, para tão logo a gente perca, para o bem ou para o mal, algum colega para aposentadoria ou por algum motivo de força maior que se publique no Diário Oficial que ele efetivamente já não faz mais parte do nosso quadro, que o departamento responsável encaminhe o mais prontamente possível o processo de concurso, porque você vê, alguns dos departamentos têm dificuldade com o quadro docente e não faz muito sentido, até às vezes pela passagem de gestão,
um departamento ficar sendo penalizado, sem perceber, na verdade, né? Na verdade, é só uma chamada de atenção positiva, por favor. Não é uma chamada de atenção a ninguém em particular, mas porque fato que se alguém se ausenta do nosso quadro permanente, quanto antes o próprio departamento providenciar o encaminhamento de concurso, de provas e títulos, melhor para o departamento, para o centro e para as escolas de um modo geral. Agradeço aí. Professora Clarice? Eu até reforço essa fala, professor, e até alerto que o caso do professor Luiz Otávio, ele provavelmente se deu porque o professor Luiz Otávio ele estava ministrando aula no CCJP e era compreendido como um colega que não estava lotado no nosso departamento. Então, é provável que por conta desse tipo de realidade, a gente acabe por imprimir essa morosidade toda. Então, é até uma orientação para que os colegas atentem aí para onde estão lotados os colegas, né, os demais colegas. É isso. Obrigado, professora Clarice. Passamos para o ponto 10, e, na verdade, se trata de uma proposta de calendário visando uma série de questões. Hoje, por exemplo, foi convocada uma reunião da extensão no mesmo dia do Conselho. Eu só não adiei esta reunião porque entendo que o Conselho de Centro ele deve considerar esse tipo de surpresa quando se trata principalmente dos conselhos superiores. E no interesse de não haver essa sobreposição, não foi motivado por isso, já foi uma previsão da decania para que vocês também possam se organizar melhor. Então, está sendo proposto aqui que a gente faça um calendário com um pouco de antecedência para que todos os conselheiros saibam de antemão quais são as datas, pelo menos para a próxima semestralidade, esse ano e a próxima semestralidade, das reuniões de conselho, que vocês vão notar que basicamente todas elas acontecem na última semana do mês, tá? Tendo a preocupação de variar os dias, porque eu sei que a gente tem compromissos diversos em dias diferentes. Então, para não penalizar um colega que esteja ocupado com outra coisa num dia fixo, a gente tem a preocupação de fazer um rodízio entre os dias da semana, contudo mantendo já um alerta para vocês dessas possíveis datas, porque aí a pessoa já marcando na agenda, caso tenha uma outra solicitação, a gente pode se organizar melhor, inclusive acionando nossos substitutos, tá bom? Então, é uma proposição visando uma melhor organização, porque hoje mesmo eu fiquei penalizado de saber que essa reunião da extensão tinha sido chamada e alguns colegas, inclusive, pontuaram o quão importante ela também era para a comunidade institucional, vamos dizer assim. Professor Marcos Miranda. Ô, professor, obrigado pela oportunidade. Então, só me causou estranheza por colocarmos, né, datas para o próximo semestre, considerando que o calendário acadêmico ainda não foi aprovado, né, no, né, na universidade. Então, só uma dúvida, né? Porque, assim, mesmo que não tenha sido aprovado o calendário acadêmico, às vezes, a administração superior já tem algumas datas possíveis, ou de CONCEP, ou de CONSUN, né? Ou de outras reuniões que estejam acima, né? Uhum. Do conselho do CCH. Então, só para a título de mesmo. Eu faria uma proposta de encaminhamento. A gente poderia garantir as duas datas desse ano e aí, na última reunião desse ano, a gente confirmaria as datas do primeiro semestre. Pode ser assim? Ok, por mim está ok, sem problemas. Então está ótimo. Eu faço esse adendo no encaminhamento. Ou seja, a gente mantém essas duas datas, que para a decania é muito importante já antecipar essas duas reuniões, pelo menos datas prováveis, né? Entendendo que tem pontos que, se por acaso forem bem encaminhados na reunião de novembro, pode até ser que a gente não precise contar com a de dezembro, mas eu achei melhor garantir para a gente também não se atropelar, porque vocês lembram que o recesso é muito extenso e tem discussões importantes que não tem como esperar até março, então ou fevereiro, que seja. Então, a proposta seria essa, de manter as duas datas que estão previstas para 2023, a de novembro e a de dezembro,
E na reunião de dezembro, caso tenha sido aprovado em Conselho Superior o calendário, tá? É, só para que vocês saibam, a previsão da decania para 2024.1, o professor Marcos tem razão que o calendário não foi aprovado em Conselho Superior. Contudo, ele foi pré-aprovado, vamos chamar assim, se é que pode, se vale essa expressão, na Câmara de Graduação. E aí, é em função do mapa da Câmara de Graduação que a gente acabou sendo meio pretencioso, mas tem razão, que o Conselho Superior é quem vai definir efetivamente. É, então, professor, nessa esteira que o senhor está falando, no dia 1º também será apreciado o calendário da pós-graduação na Universidade. Então, acho que, assim, eu só quis, né, levantar essa dúvida em relação a isso, que de repente eu teria mais informações. Não, perfeito, perfeito. Agradeço, Marcos. Mas, assim, mas a Câmara de Pós já vai apreciar o calendário dia 1º, né? Quarta-feira agora, né? Na próxima quarta-feira. Ótimo. Então, ó, a redação do ponto vai sofrer uma pequena modificação no item calendário de reuniões Conselho de Centro, 30 de novembro e 21 de dezembro, e nesta data de 21 de dezembro vai ser deliberado o encaminhamento do calendário, pelo menos do primeiro semestre de 2024, tá? Boa, então, essa vai ser a redação. Definida. Ainda, professor, se o senhor me permite ainda uma sugestão, poderia colocar essas datas do próximo ano, caso não houvesse sobreposição com as datas da administração. Ótimo. Superior. Aí ele não perderia a oportunidade. Se tivesse tudo certo, já estaria... Beleza pura, Marcos. Caso contrário, né? Agradeço e acolho. Considerem a redação final, a proposta do professor Marcos Miranda. Será disposto a assinar a ata, tá? Algum outro esclarecimento a respeito do calendário? Em não havendo, por favor, manifestem-se a respeito do ponto 10. E já vou agradecendo aí a manifestação dos conselheiros presentes. O ponto 11 trata da minuta de regulamento do processo de consulta à comunidade da Unirio para indicação de dirigente do Centro de Ciências Humanas e Sociais. Eu estou fazendo com essa minuta algo parecido com o que fiz na instrução normativa da última reunião. A ideia era trazer aqui para vocês saberem da existência dela já na convocação e fazendo somente duas observações. Ela é exatamente, quer dizer, não é exatamente, mas muito parecida com a instrução normativa que foi aprovada na última consulta para a decania. A única diferença, basicamente, é um pequeno acréscimo no artigo 15, salvo engano. O artigo 15 ele foi só acrescentado, lerei para vocês como era a redação e qual foi o acréscimo. Fica proibido, sob pena de impugnação da inscrição do candidato, o uso na campanha de recursos administrativos ou financeiros da Unirio ou das fundações de apoio, a participação de agentes externos à comunidade do centro, bem como de respeito ao Código de Ética Profissional do Servidor Público. Esse é o acréscimo. Bem como o desrespeito ao Código de Ética Profissional do Servidor Público Civil do Poder Executivo Federal. Tá? Então, na verdade, eu estou só dizendo para vocês aqui o único acréscimo do artigo 15º, o resto é exatamente igual à outra, e uma mudança no artigo 10º, que é o cálculo do resultado. Vocês devem recordar que o cálculo do resultado da consulta feita em 2021 foi baseada no cálculo da consulta da reitoria de 2019. O que a gente fez foi só uma adequação, já que tinha passado por Conselho Superior, em vez de ser o cálculo anterior, passaria a ser o cálculo similar ao da reitoria em 2023, na disputa de 2023. Então, tirando essas duas observações do artigo 10 e do artigo 15, que é um pequeno acréscimo, e este acréscimo é bom que se diga, o acréscimo do artigo 15 é para, quem sabe, e espero, tentarmos evitar que se repitam
ações por parte de qualquer candidato nos moldes do que ocorreu na última consulta. Ou seja, é bom que a gente discrete, é bom que a gente dispute, mas é bom também que a gente mantenha a urbanidade e a sinceridade e a lealdade dentre os colegas do nosso centro. Porque não é em função de diferenças que a gente tem que se tornar efetivamente inimigo. Né? Ou seja, então, todo mundo sabe a responsabilidade de se conduzir uma decania como essa. Para qualquer pessoa que se aventure, no bom sentido, a assumir essas funções, ela é complexa por si mesma. Então, evitarmos que tivéssemos esse tipo de desconfiança, né? Seja em relação aos candidatos, seja em relação ao próprio conselho. Então, a gente fez questão de acrescentar esse dado para que, no momento qualquer da consulta, se percebe que tem algo parecido com uma denúncia de que um dos candidatos ou até alguém da comunidade está agindo dessa forma, então que a gente tenha recursos para convocar uma reunião extraordinária do conselho e cessar isso naquele momento, mesmo que seja um ato de coragem do conselho. Porque esse conselho está ajudando a organizar uma consulta que, no final, é do nosso dirigente. E a gente tem responsabilidade, inclusive, em proteger este ou esta dirigente de ataques infundados, vamos dizer assim. Tá? Então, só tem esses dois itens diferentes do que esse conselho já aprovou. Tá? O tipo de cálculo, que está no artigo 10, e este acréscimo no 15. Por que que eu estou fazendo esse preâmbulo? Porque eu entendo que, a partir do momento que esta instrução só teve essas duas modificações e a outra já foi aprovada, não quer dizer, a gente pode fazer qualquer outra instrução, por favor, tá? Mas é só para ajudá-los a, se for o caso, pois é exatamente igual a outra, ou quase igual a outra, com essas duas minúcias. E aí, para efeito de discussão propriamente, eu entendo que ou se nega a instrução toda ou se trata dessas duas minúcias. Se essas duas minúcias forem aprovadas, por isso que eu achei que era uma discussão relativamente rápida, tá? Vou abrir palavra, e se alguém discordar do encaminhamento, ou se tiver alguma proposta de encaminhamento, por que que a decania está pautando essa instrução, esse regulamento agora? Porque a gente almeja que até a reunião de dezembro seja constituída a comissão. E só é possível constituir a comissão se a instrução estiver aprovada. Tá? Então, por isso, essa reunião de dezembro também é importante. Se a gente não conseguir decidir hoje sobre este regulamento hoje, a gente tem a próxima reunião para se debruçar com ele e aprová-lo, se for o caso, com todas as minúcias que vocês propuserem, e ter a comissão no final do ano, que seria bom. Porque pode não parecer, mas é muito trabalhoso fazer essas operacionalizações, tá? Está querendo também ser parceiro dos colegas que vão assumir a comissão, porque é muito detalhe para não dar problema. Pode não parecer, mas tem muitos detalhes. Tá? Então, eu abro palavra, não sei se algum colega quer fazer alguma observação a respeito. Fique à vontade. Professor Flávio Leal. Oi, Nilton. Não, eu acho importante essa colocação, porque me parece que tem uma coisa que aconteceu naquele momento lá de referência da gente, que muitos colegas que gostariam de participar da administração da decania, por exemplo, não fazem com esse receio desse tipo de constrangimento que a gente viveu. Então, acho que é uma maneira também que a gente tem de tranquilizar aqueles que não têm uma postura mais aguerrida, mas que gostariam de colaborar com a administração da universidade. Me parece bastante razoável. Era isso. Obrigado. Obrigado, professor Flávio. Algum colega a mais? Oi. Marcos? Sim, não, perfeito. Né? Concordar aí com as palavras do professor Flávio, né? Porque vários de nós aqui passamos por situações que nos deixaram bastante chateados, né? Em relação a alguns aspectos relativos à manifestação, né? Né, de uma colega, e isso ficou muito chato, né? Ficou muito... causou mesmo constrangimento, né? A ponto das pessoas ficarem chateadas, comentarem umas com as outras em relação a essa chateação, né? Que não tinha o menor fundamento, né? Então,
É isso, tá? E aí, professor Newton, aproveitando, então seria que esse item, esse item 11, né? O 10, com, artigo 10. Isso, né? Com as alterações... Isso, do cálculo. No 15, né? No 10. E do 10 é a alteração do cálculo. Isso, o 10 é a alteração do cálculo. Isso. E 15, o 15 é o acréscimo a essa isso, questão do código de ética, que eu acho que é importante para nós. Isso, que aí amarra, né, isso que o professor Flávio acabou de mencionar também, e que eu concordo plenamente. Aqui. Alguma outra manifestação? A ideia, a professora Clarice... Deixa eu só compreender, o processo é virtual de votação? É. A ideia é que seja a consulta virtual por uma série de motivos. Primeiro que nós temos a questão que envolve as obras do CCH e foi indicado preliminarmente na instrução que pode ser que gere outros problemas de manifestação presencial. Segunda é que caiu por terra a partir de um relatório posterior em que um dos argumentos que se tinha a respeito da consulta presencial é que a comunidade participaria mais efetivamente. Estou aqui só avaliando, por favor, o aspecto quantitativo. Quando se compara as duas consultas de 2017 e 2021, esse quantitativo é praticamente igual. Ou seja, então... efetivamente, para o aspecto quantitativo, não fez diferença. Existe, sim, uma diferença para a comissão de operacionalização, porque operacionalizar a consulta virtual é muito mais simples, no sentido de que, quando as pessoas participam lá no site disponibilizado de eleição da DETIC, ao final da votação vem praticamente o resultado, né? Então, facilita sobremaneira. Essa questão. Então, a ideia é que, também considerando a questão das obras, pelo menos a consulta da decania seja online. As outras consultas que vão vir depois, que virão depois, em 2025, caso o anexo termine, as escolas vão deliberar se acham mais interessante fazer presencial ou fazer online. Tá? Mas a ideia inicial é essa, a de manter a... Tudo bem, professor. Obrigado. Algum esclarecimento mais a respeito do encaminhamento? Colegas, ainda não havendo, poderíamos nos manifestar a respeito da proposta de minuta, considerando essas duas situações muito específicas que a diferenciam minimamente da que foi aprovada para a consulta de 2017. Agradeço. Antes de passar para o ponto 12... eu gostaria só de fazer um pedido para vocês. Vocês devem localizar aí no chat um link que foi disposto pela decania para que vocês, se puderem, generosamente preencher o que é pedido nesse link, porque a gente está vendo uma experimentação aqui de melhor acompanhamento da reunião. Então, é um experimento de verdade, e depois que a gente tiver a execução dessa experiência, a gente divulga para vocês para saber se foi valoroso ou não, necessário ou não, se acrescentou ou não dentro do procedimento de marcação de presença, tá? Então, agradeço aí, é um link disponibilizado pela Secretaria de Decania a respeito da presença dos conselheiros. Eu não localizei o link, professor. Não localizou? Por favor, secretaria. Pode renovar aí. Link novamente, por favor. Assim que tiverem... Beleza? É só para a gente fazer uma experimentação que talvez facilite certos encaminhamentos posteriores. Colegas, a partir da manifestação do ponto 11, passemos a apreciação do ponto 12, que diz respeito à instrução normativa CCH, que dispõe sobre o caráter de excepcionalidade das atividades administrativas e acadêmicas presenciais e remotas no âmbito de ciências humanas e sociais. Eu já retiraria, até em função de uma intervenção de fala
da última reunião, este principalmente, porque, na verdade, ela está regulando para o ano de 2024, tá? Esse principalmente era porque a instrução também dizia respeito a alguns outros encaminhamentos de 2023. Mas esse principalmente, de certo modo, é desnecessário. Então, no âmbito de ciências humanas e sociais, para o ano de 2024. Foi enviado a minuta para vocês e também já foi acolhida uma observação que o professor Marcos Miranda, salvo engano, tinha feito na primeira versão, que era a indicação de dois considerandos depois do artigo. E eles foram retirados nessa nova versão. Espero que vocês considerem que essa redação já foi readequada quanto a isso. E para esta instrução normativa, na verdade, a única coisa que é importante ressaltar e que pode ser subtraída é o que se refere ao artigo 2º, em que está autorizar os departamentos a oferta de até tantos por cento do total de. Ou seja, este de até 50% ou de até 40% total, ele pode ser retirado, porque, na verdade, essa minuta ela está só tornando pública uma instrução normativa que já prevê a oferta do remoto, que é justamente a normativa 007 da reitoria, que não foi revogada. Portanto, que fique claro que o CCH não está criando a prerrogativa de ofertar o remoto. O que o CCH está fazendo é criando uma instrução para que internamente os departamentos, principalmente que se sentirem seguros, saibam que, havendo necessidade em função das considerações dispostas acima, pode continuar sendo ofertado remoto. O CCH não está fazendo apontamento para aumentar a oferta de remoto, hein? Longe disso. O CCH, nós hoje temos, em tese, 85% das disciplinas ofertadas na modalidade presencial. E esses 15% que não estão sendo ofertadas, em tese, e na maior parte dos casos, tem a ver com a falta de sala. Às vezes, a disciplina teria até uma sala vaga, mas a quantidade de estudantes que precisaria estar naquela disciplina não permite que a sala vaga dê conta daquela turma. Então, temos salas vagas, são as menores, com 30 alunos. Uma turma tem 50, não tem como fazer a oferta ou a disponibilização da sala. Então, que fique claro que o CCH não está fazendo nenhuma apologia ao aumento de oferta remota, que nós, como servidores públicos, temos que ter ciência que tem uma regulamentação federal que diz que o retorno ao presencial já foi disposto desde o ano passado, e a excepcionalidade nossa não tem mais a ver com a questão do Covid, tem a ver com a falta de espaço físico. A decania tem se esforçado para tentar outros espaços, mas vou aqui recuperar algumas imagens importantes desses últimos 5 anos. A escola de nutrição já não nos cede sala, a escola de enfermagem diminuiu a oferta, e o único centro que a gente consegue uma sala ou outra é o CCET, quando demos sorte de conseguir alguma sala lá, e o CLA tem um agravante dos horários do CLA, porque no noturno, que a gente poderia conseguir alguma sala no CLA, as aulas lá começam às 7, terminam às 7 da noite. Como nossas aulas começam às 6, então a gente não consegue encaixar. Pode ser que a gente consiga encaixar alguma disciplina no CLA do noturno, desde que o docente e os discentes concordem com a subtração de uma hora. Mas você vê que isso aí vai ser caso a caso. Então, é importante que a instrução, essa instrução, ela, na verdade, eu só estou sugerindo a vocês, não é tanto pela questão do remoto e do presencial, mas é por causa daqueles outros itens que têm a ver com a impossibilidade da decania ceder uma série de outras situações que a decania era responsável em função da obra. Vide estacionamento, vide eventos, vide... Tudo isso passa um pouco por interrupção com o PROAD, tá? O remoto, repito, se hoje a decania do CCH tem uma preocupação, sendo bem sincero, e nesse sentido apelo principalmente às chefias de departamento que sejam próximos à decania, o nosso problema hoje do CCH não é a oferta remota. O nosso problema do CCH hoje é
85% da oferta é presencial, e se qualquer colega chegar em qualquer dia no CCH, verá pelo menos metade das salas vazias. Se você for no Aloca, estão todas preenchidas, ou quase todas. Mas se a gente vai no cotidiano do nosso centro, a gente percebe que, infelizmente, colegas que têm sala disponibilizada, não estou aqui nem discutindo as condições, por favor, tá? Mas têm as salas disponibilizadas, não estão indo recorrentemente. Então, nosso problema é saber, principalmente, por que, que o pessoal que tem que estar no presencial, por algum motivo, não está no presencial. O pessoal que está no remoto, em tese, teria justificativa. E os departamentos têm autonomia. A alegação de colega que está no remoto porque está distante, porque não está no estado, isso aí conspira contra o colega, tá? Ou seja, não é qualquer tipo de alegação que permite o colega estar no remoto. É saber que não tem sala disponível e aí ele pode ser indicado para o remoto, se for o caso. Então, não invertamos a situação. Não é quem quer. Se o centro não pode, se o departamento não pode, ele conversa com o colega. Então, a gente tem que inverter essa lógica, porque não é o interesse do colega, é o interesse do colegiado, tá? Então, nenhum colega tem que... E aí, esse colegiado inclui o colegiado do departamento, colegiado de curso, porque se um discente, por exemplo, chega com alguma informação de que um docente tem sala e ele não está lecionando, isso aí pode gerar um problema para o docente e para a docente. Então, essa instrução, na verdade, quanto ao remoto e quanto ao presencial, pode subtrair essa porcentagem que ela se mantém fiel àquilo que está sendo propugnado pela instrução 007 da reitoria. O que está sendo ventilado pela reitoria, isso é uma observação, se não fosse a obra para o CCH neste momento, A tentativa seria de 2024, 100% presencial, de alguma maneira, ou de qualquer maneira. Mas com o início da obra e com o não término do anexo, a proposição é que isso seja relativizado, essa obrigatoriedade de ofertar tudo no presencial, seja transposta ou postergada para 2025, quando se sonha, pelo menos, que o prédio anexo esteja finalizado. Digo se sonha, porque até isso também não tem garantias, tá bom? Eu não sei se tem se algum outro esclarecimento, mas eu acho importante pautar isso, que o CCH não está fazendo apologia a aumento de oferta remota, tá? Ele continua tendo problema de alocação de parte das disciplinas. E é isso que a gente está considerando, tá bom? Então, e aí tem todos os outros itens. Esses, sim, são importantes, tá? Por exemplo, acabamos de aprovar uma série de concursos. Caso esses concursos ocorram em 2024, é importante que o departamento se certifique para saber se vai poder acontecer esse concurso no nosso prédio, porque a gente não sabe o que vai acontecer com a obra. Então, tudo isso é para a gente se antecipar a certos problemas que podem acontecer com outros encaminhamentos dos departamentos e escolas, tá bom? E programas de pós-graduação, claro. E diretórios e tal, e todos os que estão incluídos aí. Professor Flávio Leal. Oi, Nil. Bom, primeiro eu gostei do sonho, viu? Eu também sonho. Eu não sei se é sonho ou se é pesadelo, mas vamos lá. Cara, outra coisa que me ocorreu, a gente está com a solicitação da Prograde para essas vagas ociosas, né? Então também deve dar uma enxada, eu imagino, no número de aluno, número de turma, deve dar inchado, que deve complicar o que já é um problema com relação ao número de ingressantes nos períodos iniciais, essa transferência, reingresso e tudo mais, parece que deve inflar, se a gente não tivesse cuidado, deve inflar ainda mais, dificultando salas que comportam esse número maior ainda de alunos. Era isso, valeu. Obrigado, Flávio. Algum colega a mais tem algum pedido de esclarecimento? A indicação de encaminhamento é que a instrução normativa passasse com os itens que foram propostos, subtraindo aquela porcentagem que está disponibilizada no artigo... Deixa eu só localizar aqui para não falar equivocadamente para vocês. Subtraindo a porcentagem que está no artigo 2º, tá?
a redação seria autorizar os departamentos a oferta de disciplinas. Tiraria esse de até que está aí constando da minuta de convocação. Então, seria só isso que seria subtraído. E os outros artigos. E também reitero que, diferentemente das ações que a PROAD vai fazer, e por isso foi mencionada a PROAD algumas vezes nessa instrução, basicamente essa instrução é muito parecida com a instrução anterior. Tá? Ou seja, ela não tem nada de novo naquilo que é mais tocante a nós. Biblioteconomia Noturna, por favor. Oi, pessoal, boa tarde. Uma dúvida que eu fiquei com relação a esse remoto, se a gente não deveria, ou não sei se isso não é uma atribuição do Conselho de Centro, mas seria uma atribuição da PROGRAD, deixar claro que esse remoto não se refere a aulas assíncronas, mas sim a aulas síncronas. Não sei o que vocês acham. A gente pode fazer uma observação a respeito, mas eu acredito que essa consulta, de fato, e aí eu posso me comprometer em fazer essa consulta oficial à PROGRAD, né? Ou seja, você está correto em dizer que não é uma deliberação nossa, tá? Mas eu acho que vale a pena, na divulgação da instrução, colocar essa ressalva como sendo algo que a PROGRAD está esclarecendo para a comunidade. Se couber essa observação, se puder ser assim, pode ser assim? Obrigada. Pela ordem, programa de pós-graduação de memória social, acho, não? Isso. Oi, querida. Oi, Nilton, tudo bom? Boa tarde, gente. Eu tinha uma dúvida parecida com a da Ana e eu queria complementar se a gente não pode, enfim, fazer constar em ata algum tipo de solicitação de estudo sobre aluguel de espaço para aula, estudo sobre espaços no Benjamin Constant ou espaços na Escola Minas Gerais, né? Espaços possíveis que a gente... Assim, se existe a possibilidade de um estudo para que a gente possa voltar 100% presencial com sala de aula na medida do possível, né? Antes da pandemia, por exemplo, eu acompanhei lá a crise do Instituto Multidisciplinar da Rural, né? Acho que talvez algumas pessoas aqui tenham acompanhado também. Demorou anos para o campus de Nova Iguaçu ficar pronto e as aulas eram presenciais, não existia possibilidade de remoto, né? Então, era espaço compartilhado em escola, em CIEP, até igreja. Teve uma época que foi até no pedaço de uma igreja, não sei de qual base religiosa, mas, enfim, era uma instituição religiosa. Para a garantia das aulas, né? E aí, se é possível, assim, a gente ter... Eu entendo que é um trabalho hercúleo, né? Mas se isso está na perspectiva, inclusive, da PROAD, PROPAN, enfim. Né? É isso. Obrigada. Professora Camila, um pequeno à parte aos conselheiros. Essa questão foi levantada, salvo engano, inclusive pelo professor Marcos Miranda, da última reunião, e posteriormente da reunião com a reitoria. E... ao ter feito a pergunta, salvo engano, não obtivemos resposta. Falo obtivemos porque tinha outros presentes, mas o colega que fez a interrogação direta, ele pode até me corrigir aqui, mas não teve nenhuma resposta clara a esse respeito. E fato que aquela reunião do dia 2 de outubro era a reunião mais apropriada para se fazer a questão, porque o aluguel não depende do nosso desejo enquanto centro, mas é uma tarefa, ou mais uma tarefa da instituição como um todo, né? A gente pode reiterar a questão, né, em relação aos espaços próximos ao CCH, tanto o Benjamin Constant, quanto a Escola Minas Gerais, quanto até o museu, aquele museu ao lado ali, que recentemente visitei junto com o Flávio Leal. Ou seja, já foi feito consultas similares e nenhum deles consegue fazer a adequação, seja em função de horário, seja na própria constituição da sala, seja pelo tamanho, pelo tipo de cadeira que tem, sabe, essas situações que são meio embaraçosas, mas são pertinentes, né? Então, mas eu posso reiterar, claro, professora Camila, a questão da pergunta sobre os aluguéis, etc., para a reitoria, sem nenhum problema, tá? Não sei se o professor Marcos Miranda pede palavra, porque acabou sendo citado,
ou se eu posso pedir para a Escola de Turismo se manifestar, professor Marcos? Não, o motivo é esse, mas eu posso esperar os outros colegas se manifestarem e depois eu posso me manifestar. Muito obrigado, professor Marcos. Escola de Turismo. Boa tarde a todos. No caso da Escola de Turismo, nós temos três professores já desde mesmo do fim da pandemia, fazendo a opção pelo remoto. E não é aula síncrona ou assíncrona, não. É toda aula remota, não há presença in loco dos professores. Tá? Então, isso inclusive na última reunião de departamento, houve uma situação assim, bastante constrangedora para mim como diretora, porque eu fui informar do fim da 012 e teve colega que não aceitou, né? Então, felizmente, a chefe de departamento fez o encaminhamento da 007. E eu expliquei justamente isso, que nós temos ainda remotos por conta da estrutura física, né? Mas que, aparentemente, a gente não tem espaço. Mas, por exemplo, hoje, tanto no terceiro andar quanto no segundo, tinha uma série de salas vazias. Né? Então, eu acho que isso fica muito complicado. A defesa até de investimento para aluguel, talvez não à noite, porque eu sei que à noite o volume de alunos é muito superior às da manhã, né, do turno, no caso nosso é de manhã e tarde. Quando se fizer um levantamento, não há, em determinados dias da semana, pelo menos eu posso falar de segunda, porque a partir de terça eu fico no prédio da decania, nós não temos essa ocupação toda. Então, acho que tem que repensar se não seria o caso, ô Newton, de repente ver se não cabem todos realmente presencialmente, como sempre foi. Né? Pelo menos de dia. Eu sempre soube que à noite é que tem problemas de sala de aula. Né? Se isso for, claro, um transtorno, algum problema que possa ser gerado tanto para o centro quanto para a gestão da Unirio, considerando a determinação do Ministério da educação, do retorno ao presencial, né? Para não parecer que nós estamos criando uma barriga para compor alguma coisa que aparentemente não é necessário, pelo menos eu digo pela manhã e tarde. Não estou falando do turno da noite, até porque já fiquei aqui à noite e vi que o fluxo de alunos não sei atualmente, né? Mas era bem intenso mesmo. Tá? Então, nós não temos, foi até uma colega, não me lembro agora, que falou para lembrar que não era síncrona, era assíncrona. No nosso caso, nós não temos. Todas essas aulas remotas são remotas mesmo. Não há nenhuma divisão entre o assíncrono e o síncrono. Tá bom? É isso, tá? Obrigada. Obrigado, professor Isabel. Professor Marcos? Essas questões nos trazem, né, bastante preocupação, realmente, né? Porque nós sabemos que, por exemplo, como foi perguntado daquela vez, na reunião com a reitoria, em relação ao risco, né, de termos aulas aqui no 458, porque vão cortar, né, o solo, né? Quer dizer, então teremos aí buracos até 3 metros de profundidade, né, segundo eu soube, isso é muito arriscado para a comunidade, né, ficar circulando, inclusive em termos da acessibilidade. Né? Só que é o seguinte, é isso, né, que eu coloquei na nossa reunião do conselho, também coloquei na reunião com a reitoria, que a reitoria, né, tem que prover isso, né, tem que prover espaço para que as aulas possam ser presenciais, porque veja um transtorno. Né? Mesmo que tenhamos salas de aulas para todos aqui, né, no CCH, né, no Pedro de Sérgio Anchieta, mas só que de dia, né, manhã e tarde, com essas britadeiras, né, com essa barulheira de obra, que condições teremos para dar aulas? Então, seremos obrigados todos a darmos aulas remotas? Isso é um absurdo. Então, a universidade tem que nos prover, né, tem que prover, né, aos alunos, professores, né, condições para nós termos aulas, né, de maneira adequada. Então, assim, é muito complicado isso. Aí, ou seja, a escolha tem que ser nossa. Né? Assim, nós é que temos que optar, ou os coordenadores é que têm que dizer, ou os professores se manifestarem, minha disciplina vai ser remota ou não vai ser remota, né, em função de algo, porque nós estamos aqui planejando.
em função de algo que ainda não aconteceu, porque essa obra pode até não acontecer, né? É, vamos pensar assim, né? Ela pode até não acontecer. Agora, em acontecendo, nem quem dá aula, né, Isabel, né, a professora Isabel colocou, ah, mas aí à noite tem um contingente maior e tudo mais, mas de manhã à tarde quem vai conseguir dar aula? Acho que é mais fácil, né, o turno, né, quer dizer, o pessoal da noite conseguir dar aulas presenciais do que o pessoal da manhã e da tarde, porque é complicado você dar aula com barulho. E outra coisa, pensarmos também no verão carioca. Então, aí eu pensei assim, ah, será que na ala, né, na ala da esquerda de quem sai do elevador, né, eu não poderia dar aula do outro lado? Só que assim, no verão, esquenta muito. E aí fica realmente sem condições. E as disciplinas práticas, elas têm que ser ministradas nos laboratórios aqui na universidade. Né? Então, como é que eu vou dar aula de indexação, de classificação, né, de representação da informação e do conhecimento, né, remoto? Eu já tive essa experiência, foi péssima. Os alunos aprenderam praticamente nada. Eu fiquei dando aula manhã, tarde, noite. Eu entrava, sabe, via WhatsApp, via, sei lá, todas as possibilidades de mídias que tinham, eu tentava utilizar para poder facilitar a aprendizagem. E mesmo assim, não adiantou. Olha assim, que nós, na modéstia à parte, não estamos falando de um professor substituto, um professor que começou a dar aula ontem. Então, assim, nós temos experiência no ensino superior e também com alguns instrumentos. Então, mesmo assim, é difícil. E para o aluno, ele está indo para o trabalho, para o estágio, ele está na condução, tentando acessar a aula via smartphone, sabe, o iPhone. Então, assim, se arriscando no meio da rua, na condução, utilizando, sabe, um aparelho desse. Pô, nós sabemos que a cidade do Rio de Janeiro não está para qualquer um. Né? A cidade do Rio de Janeiro não é para amador. Né? Então, assim, é muito complicado. Então, a gente não pode, sabe, andar por aí, sabe, dessa maneira exposta. Então, por isso que fazemos aqui, mais uma vez, um apelo para tentarmos aí uma conversa com... Claro que nós temos outros centros também que vão passar pelo mesmo problema. Com certeza, talvez seja essa a dificuldade da administração superior. Mas vejam, será que não conseguiríamos, né, uma parceria não só com essas outras instituições que já foram citadas, mas com o IME, né, com a ESG, né, com a EGN... É claro que nós já tentamos uma vez isso e não nos foi possível, porque os militares nunca abrem as portas, né, para a gente. A Unirio já cansou de emprestar estacionamento para militar, para evento, para várias atividades que eles fizeram, mas eles nunca estão dispostos a nos emprestar um prédio para desenvolver mais as nossas atividades. Salvo engano, um auditório ou outro. Então, é muito complicado. Talvez tentar junto ao UFRJ, né? Será que nós não conseguiríamos ali, no campus da UFRJ, algumas salas de aulas, né, para podermos trabalhar? Não sei. É isso. Obrigado, professor Marcos. Cauni? Oi, boa tarde. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Sim. Sim. Sim, beleza. Então, gente, boa tarde. Eu me chamo Maria Eduarda, né? Estou aqui como representante do Centro Acadêmico de História. E primeiro eu queria conseguir alguns esclarecimentos, né, sobre essa questão que está sendo tratada aqui, das aulas remotas e tudo mais. Então, primeiro que eu não consegui entender exatamente se já tem alguma minuta ou resolução sobre essa questão das aulas, né, que deveriam ser ofertadas presencialmente, visto que os professores já têm aí a garantia das salas, né, já têm reservado as salas, mas estão sendo ofertadas de maneira remota, né, visto que, como os companheiros já relataram aqui, a gente vê que o CCH fica com muitas salas vazias, né, e muitas vezes nós, estudantes, somos surpreendidos, né, com a matrícula ali, né, puxando as matérias, vendo que são ofertadas presencialmente, e quando as aulas começam, na verdade, elas estão sendo aí oferecidas de forma remota, né? E muitas vezes, inclusive, essas aulas são desmarcadas em cima da hora, então, quando a gente já está a caminho da própria universidade, aí se depara com essas aulas sendo oferecidas para uma outra modalidade, visto que, inclusive, né, no último período, a gente, né, nós estudantes fizemos uma movimentação
contra, né, aquela minuta dos 40% EAD no ensino presencial, né, do Weintraub e tudo mais. Conseguimos, né, essa audiência pública se manifestando contra. Essa minuta aparentemente não passou, só que ainda assim muitas matérias estão sendo ofertadas de forma online, o que, né, como o próprio professor aí que me antecedeu colocou muito bem, né, que muitas vezes a gente está assistindo essas aulas de maneira remota, indo para o trabalho ou para o estágio, qualquer coisa, com celular na rua. A gente sabe como que é a situação do Rio de Janeiro, então colocando nós mesmos em risco. E também acaba prejudicando um pouco do nosso próprio rendimento, né? Nas nossas aulas como um todo. E aí, eu sou aluna da pandemia, né? Então, não sei como eram as aulas antes da pandemia, se já tinha, né, algo, enfim, de algumas aulas sendo ofertadas de maneira remota, né? Sem ser no presencial, ou se isso foi uma prática que foi sendo desenvolvida, né? Depois aí desse período de pandemia, né, dada a situação que foi. Só que, como já sabemos, não tem mais o perigo de contaminação do vírus, então queria saber se de agora, sim, né, a gente tem algo que, sei lá, alguma minuta ou propriamente uma resolução que fale sobre isso, né, sobre essa obrigatoriedade dos professores, né, que dão a oferta ali das suas matérias presencialmente e se manterem no próprio presencial mesmo. Muito obrigado, professor Francisco. Depois eu vou tecer alguns comentários bem rápidos, tá? Eu só Professor queria Francisco. fazer a título de uma intervenção, no sentido de que existe uma resolução, acho que é do MEC, que diz que 20% da carga horária de um curso pode ser, de graduação, pode ser ofertada em regime de EAD, ensino à distância. E, obviamente, está se confundindo ensino à distância com aulas remotas. Então, não é a mesma coisa. Então, eu acho que EAD, a Unirio tem uma coordenação de educação à distância, que é um sistema de ensino, 20% pode ser feito em EAD, não remoto. Eu acho que isso fica claro. Eu sou um dos tais que eu não me adaptei com o ensino online. Na pandemia eu fiquei, foi péssimo, e logo que voltou, mesmo todo mundo que ficava, não sei mais o quê, queria continuar online, eu fui um que fui para a sala de aula, mesmo tive que dar aula no primeiro semestre de 2022, ainda, eu acredito. Eu dei aula com máscara, mas dei aula presencial. Eu acho que a gente tem que ocupar esses espaços. Eu dou aula no CCH, e realmente há uma constatação. Na parte da manhã eu dou aula e vejo muitos espaços sem professor, e não tô denunciando aqui com os colegas, nem sendo X9 de colega nenhum. E à tarde também. Então, acho que a gente devia refletir sobre isso para repensar a ocupação desses espaços efetiva, porque eu acho, se eu ocupo uma sala e opto por remoto, então eu acredito que eu minimamente. Foi o que aconteceu comigo esse ano. Eu fui dar uma disciplina, tapando um buraco no meu departamento, e a disciplina estava proposta para presencial, mas, em razão das circunstâncias que eu tive que botar um pós-doutorando para dar aula, então a disciplina virou EAD, e então eu liberei a sala. Assim que transformou em EAD, eu imediatamente mandei um e-mail para a escola liberando a sala, que eu acho que a professora Carla do Serviço Social passou a utilizar. Então, eu acho que isso é o mínimo que a gente pode fazer. E outra coisa, não confundir aulas síncronas e assíncronas com ensino em EAD, que é outra coisa completamente diferente, tá bom? Obrigado. Obrigado, Francisco. Biblioteconomia. Olá, boa tarde. Boa tarde a todos. Milton, eu preciso, né, me posicionar enquanto representante do colegiado da escola, porque nós tivemos uma reunião na semana passada, sexta-feira. Não, ai, me desculpem, agora as datas me escapam. Mas foi na semana passada, na quinta, desculpa, e o colegiado me pediu, né, para me posicionar com relação a essa instrução normativa. Todos demonstraram uma certa preocupação, né, porque
Percebe-se assim, uma dificuldade nesse retorno presencial, seja, né, pelos motivos que forem, tanto por conta da estrutura física, como também por conta, né, dessas questões que já foram apontadas aqui antes, de, né, existe uma programação para ocupação daquela sala, mas por algum motivo a sala não é ocupada. E talvez assim, uma preocupação de que uma IN assim possa, talvez, parecer como se fosse uma autorização à manutenção dessa situação, sabe? Então, o que o colegiado me pediu foi para que eu trouxesse aqui o apelo de que fosse dado mais tempo para uma discussão mais ampla dessa IN, para que isso fosse levado para as reuniões dos departamentos, para que, de repente, houvesse uma programação de discussão com os discentes, né? E colegiados de escola e colegiados de curso, para que se pudesse pensar, né, caminhos, alternativas, enfim, para que a situação não piore, né? Porque queremos voltar para a universidade, queremos muito que a universidade seja ocupada. Não sei como é que vocês se sentem, mas eu, por exemplo, quando tenho a oportunidade de estar numa sala que está cheia, eu até me emociono, porque é algo, né, que a gente não vê mais. É, eu me lembro, na época que eu era aluna, né, de biblioteconomia na Unirio, que a gente quase nem conseguia passar nos corredores de tanta gente, ficava cheio, era vivo, era movimentado, né? Os intervalos, sempre todo mundo ali nos corredores, e isso não acontece mais, isso é muito triste, né? Então, eu deixo aqui o apelo, tá? Pedindo, de repente, para a gente ter mais tempo para discutir essas coisas antes de aprovar a IEM. Agradeço e começo dessa intervenção para trás. É a segunda vez que pedem postergação, né? Não tem nenhum problema, mas é a segunda vez e isso tem que ser enfatizado, ou seja, que os departamentos, as correções de curso tiveram a oportunidade de conversar uma primeira vez, justo porque ela foi pautada na reunião passada. Por parte da decania, nenhum problema. Agora é bom também sinalizar, eu acho que duas nuances, pelo menos, dessa situação. A primeira é a ideia de se manter alguma oferta remota é por falta de espaço físico. Ponto. No momento que em 2023.2, os colegas deliberando sobre o Aloca disseram que aqueles professores estariam presencialmente, também cabe ao departamento e às coordenações de curso, não sei qual é a palavra que eu uso, fiscalizar para saber se o colega que disse que ia estar presencial passou a ser remoto. São duas situações diferentes. Quem, desde o início do semestre, era remoto, estava amparado em função da questão da falta de sala. Mas quem mudou no transcorrer, se nem comunica, nem dá satisfação, já não é um problema nem da decania. É um problema também do próprio colegiado, que fica percebendo colegas, com todo respeito, e vou usar um termo talvez forte, mas que não seja o caso da maioria. Mas gazeteio aqui não quer dizer no sentido de que não quer trabalhar. Gazeteio é, o professor Francisco deu um exemplo que eu acho lapidar. Ele teve um contratempo no processo e informou ao seu colegiado, ao seu superior, que tinha que mudar. Automaticamente ele gerou uma sala para que a gente pudesse alocar outra. Agora, se as escolas ou departamentos, o colega pede uma sala, a gente quebra a cabeça no aloca para enquadrá-lo numa sala. No transcorrer do semestre, a pessoa muda e ninguém sabe? Neste momento, não é a decania que tem ciência disso. A decania é informada ou por uma direção de escola-faculdade ou por um chefe de departamento. Então, isso é uma questão muito importante para não confundir o fato de ser possível com ser fomentado. A decania não está fomentando oferta remota. Se uma escola deliberar, salvo engano, me corrija se tiver algum colega representante aqui hoje. Serviço Social deliberou. Todos nós vamos ser presencial. E a não ser por um caso qualquer de mudança do rumo, Serviço Social fez a opção de ser toda presencial. Não tem nenhum problema. Entende? Ou seja, então a escola, ela, o que eu quero que a, gostaria que a escola soubesse, o departamento é, se for necessário apelar desde o início do semestre para a utilização do remoto, está equivocado? Não. Está previsto. Mas para isso é fomentar o remoto? Não. Fomentemos o presencial. O mais que possível. Sempre. Em todas as circunstâncias.
mas pode acontecer de uma turma não poder ser alocada. Ela vai ter que ser no remoto. Deixando claro aqui também, esclarecendo uma fala anterior, olha lá, Departamento de Serviço Social, é isso, nós determinamos em colegiado, ótimo, no serviço social, todos presenciais. A Bíblia pode fazer igual, a educação pode... A decania, veja bem, por que que não pode sair da decania? Se a decania, enquanto centro, disse, a gente pode decidir isso, tá? Eu não estou dizendo, o conselho pode decidir isso, o decano não pode. Se o conselho deliberar que 100% é presencial, façamos, não tem nenhum problema. Mas tem que ser 100%, porque se colocar exceção, essa exceção vira quase regra. Ou seja, ou é 100%, ou então fica com a margem de pode-se utilizar o expediente do remoto. A decania não tem como colocar hoje 100%, porque não terá sala. E falaram de aluguel. Com todo respeito, eu não gostaria de ser bocudo numa reunião de conselho. Mas se a instituição está tendo dificuldade de pagar os aluguéis que já tem, não acho que seja viável que vá criar qualquer outro espaço para alugar. Ou seja, isso como decano, sem querer falar demais sobre o mérito interno da administração central. Lá no, aqueles prédios lá do centro da cidade, alguns deles estão com problema por falta de pagamento. Você entende? Então, assim, o aluguel, acho inviável. Eu vou consultar, mas acho inviável. Nós temos o que nós temos. É doído, mas é assim. O que se sugere é que se abra a prerrogativa do remoto, mas que nós fomentemos ao máximo possível em nossas escolas e faculdades que seja presencial. Mas e quem não conseguir ser alocado? Você entende? Ou seja, mas eu entendo, Kelly, entendo e concordo. Se vocês acharem que é prudente fazer mais uma rodada de conversa com seus colegiados, inclusive nessa pegada que eu citei do serviço social isso já é ponto pacificado, salvo engano. Você entende? Agora, a gente não pode de cima fazer. Como decano, eu não posso. O conselho pode. Se vocês, na próxima reunião, decidirem que vai ser 100% presencial, tentemos. Não tem nenhum problema. Tá? De verdade. Ou seja, eu vou com vocês. Agora, eu não posso ir sozinho, porque também eu fico exposto necessariamente. Pode parecer que foi uma prerrogativa do decano deixar remoto ou deixar... Por isso que está no conselho. Tá? Mas, assim... quiser postergar para a próxima reunião, sem problema, por parte da decania. Sem problema nenhum. Kelly, por favor. Gostaria só de fazer, né, alguns apontamentos com relação à sua resposta, né? Quando você, por exemplo, traz a questão que não é a decania que deve observar essas coisas, ou, enfim, controlar essas coisas, mas sim... Você, inclusive, falou dos coordenadores de curso, né? Um coordenador de curso não tem como fazer uma fiscalização em relação à postura dos docentes. Esse não é nem... não está dentro das atribuições de um coordenador de curso, né? E aqui, digo eu, como antiga coordenadora de curso que foi. Tipo, mais uma atribuição, além de todas as que os coordenadores já têm. Não. Claro, acompanhamos, ouvimos os alunos, corremos atrás, né, das soluções, mas isso é algo que extrapola o poder de um coordenador, né? E também, quando você fala, por exemplo, que a escola de serviço social, né, o departamento, instaurou 100% presencial, que bom que eles conseguiram fazer isso, né? Porque nós, por exemplo, não conseguimos. E você fala, não, a Bíblia também poderia fazer isso. Não, a Bíblia não pode fazer isso. Tanto que nós tínhamos a programação de muito mais disciplinas presenciais, porque queremos voltar ao presencial, e aí quando a gente chega nas reuniões do Alox, isso não é possível, né? Não é possível, até porque nós temos 3 cursos presenciais, somos um curso grande, temos um grande número de alunos, e não conseguimos, porque não tem espaço. Então, não é bem assim, né? Que se nós quisermos, então, 100% presencial, será. Seria muito bom se fosse assim, se dependesse só da nossa vontade. Não, então, mas... Só uma partezinha. Eu não estava colocando mais uma atribuição para a coordenação. Eu estava dizendo, e aliás, teria um imenso prazer em receber formalizações, porque também não adianta as pessoas reclamarem nos corredores
se não vem alguma informação formalizada. Porque se os discentes estão se sentindo prejudicados por professores que estariam no presencial e migram para o remoto, se eles também não formalizarem, vira zum-zum-zum de corredor. E a gente não pode fazer nenhum tipo de averiguação se não tiver uma formalização. Você entende? Eu concordo com você que não é papel do coordenador ir de sala em sala, não é papel do diretor, nem é papel do decano. Eu vejo a sala, mas não sou eu o prejudicado direto, a não ser quando converso sobre o Aloca. No caso, e como temos discentes aqui representados, se efetivamente está gerando esse prejuízo a muitos discentes, que eles aprendam a não temer formalizar. Formalizar que o docente tal, da aula tal, não está vindo da aula e consta como sendo na sala tal. Agora, fica todo mundo meio assustado com formalizações, mas sem formalização a gente também não consegue resolver muita coisa, porque vira efetivamente um zum-zum-zum. E a gente não pode se pautar em zum-zum-zum. Até o chefe imediato se pautar em zum-zum-zum, ele pode ser processado. Tem que ter alguma coisa que indique tacitamente alguma comprovação de que aquilo está ocorrendo. Então, só esclarecendo, tá, Kelly, para não achar que é uma atribuição do coordenador fazer papel de fiscal, nem do decano, nem de diretor de escola, nem de coordenador de pós-graduação, ninguém é fiscal disso. Agora, se não tiver uma formalização da reclamação, vira reclamação de corredor. E reclamação de corredor, infelizmente, não vira muita coisa. Tá? Quando é formalizado, às vezes não vira, sem formalização não vira nada. Só fofoca. Professor Flávio Leal. Opa, bom, assim, eu acho que a gente pode pensar que não tem uma responsabilidade formal nesse aspecto, mas eu acho que somos todos responsáveis por esse tipo de encaminhamento. Eu acho que a gente precisa retomar um pouco essa discussão sobre essas nossas responsabilidades, porque elas têm um impacto muito grande. Outra coisa, Nilton, com relação à formalidade, eu sempre oriento aqui os alunos para que aqueles que se sintam prejudicados numa disciplina específica, e me parece prudente isso, porque por mais que a gente não goste, a realidade é que não são todos que aceitam ser confrontado ou ter a sua pseudo-autoridade questionada se como fosse um profissional liberal, né, e não um servidor público ali no exercício das suas funções. Eu sempre oriento os alunos a buscar essa formalidade via diretório acadêmico, via movimento estudantil, porque eu acho que é uma forma que ele tem também de se proteger individualmente. Então, que traga essa demanda como sendo uma demanda do movimento estudantil em razão de uma disciplina, e não porque o aluno Flávio Leal acha que o professor não está dando aula. Eu acho que isso tira um pouco da pessoalização e vai... Eu acho que isso tem dois caráteres. Essa possibilidade de ficar uma coisa mais institucional e de reforçar essa proposta que me parece estar implícita na tua, que é de uma força do movimento estudantil no sentido de poder se colocar como uma instância de diálogo com a gente. Então, eu farei essas duas considerações. Obrigado. Ótimo. Colegas, só para a questão de encaminhamento, fica mantido que a gente retome essa discussão para ver se consegue aprimorar o documento na próxima reunião. E eu só peço um pouco de compreensão que o ideal é que a gente tentasse resolver, por mais que alguém saia insatisfeito com o encaminhamento, na próxima. Porque se a gente deixar para dezembro, os próprios departamentos vão ter dificuldade de se posicionar com as perguntas dos próprios docentes, sobre se é permitido, se não é, e como tem que fazer a oferta de disciplina. E na hora da montagem de um horário, se pressupõe que se saiba minimamente quem vai estar no remoto, vai ter o Aloca logo depois para decidir. Então, se a gente não sabe quem vai estar no remoto, quem vai estar no presencial, caso isso seja o encaminhado, cria outro tipo de problema. Então, que a gente fizesse só um compromisso de tentar cessar a discussão, no bom sentido da expressão, na próxima reunião de novembro. Se não avançar da data, vai criar outro tipo de problema de encaminhamento. Pode ser assim? Então, fica acordado que o ponto 12 fica postergado para novas consultas junto aos seus colegiados e que fique aqui
dentre tudo que foi dito, as considerações de todos os colegas e dos estudantes, né, a respeito da complexidade que é esse encaminhamento. Lembrando que, em última forma, se não sair instrução normativa do nosso centro, vai estar valendo a que já vale, que é a da reitoria. Ou seja, a da reitoria não impede a oferta remota. Então, na dúvida, a gente não publica instrução, tá? E fica valendo a da reitoria. Para qualquer dúvida de qualquer departamento, de qualquer setor. Beleza? Então, esse é um dos... Biblioteconomia levantou a mão. Oi, Nilton, eu queria te fazer uma pergunta. Quando você fala assim, porque se vocês desejarem que todo mundo, né, coloque como decisão que ficaremos 100% presencial, então a gente vai e faz assim, mas como que seria, né? Por exemplo, essa nossa decisão de juntos determinarmos, não, 100% presencial, mesmo com as condições de obra, mesmo com as condições de falta de espaço físico, isso poderia ser aproveitado como algum tipo de posicionamento para a gente requerer uma postura, de repente, da reitoria para conseguir mais espaço ou para alocar as disciplinas em algum outro lugar? Pode ser utilizado como forma de pressão, certamente. Pode ser utilizado, porque sabe o que vai acontecer, Kelly, na prática? Se por acaso a gente definir que seja 100% presencial, a gente está dizendo o seguinte, a gente vai ter que alocar todo mundo. E aí, o que vai acontecer é, aqueles que não conseguirem serem alocados depois do aloca, as escolas vão ter que levar como desafio ou não fazer a oferta, o que vai ser uma pressão para a PROGRAD, para as próprias coordenações, ou então vai ser uma pressão para a reitoria. Você entende? Ou seja, você vê que qualquer opção que a gente tome vai ter, em algum momento, uma situação de choque. Eu não estou preferindo um choque ou outro, estou só dizendo que são momentos diferentes de choque. Agora, o nosso choque é parecer que, liberando o remoto, a gente não tem muito controle de quem libera ou não libera por remoto. Mas se a gente colocar todo mundo no presencial, não vai conseguir ser alocado todas as disciplinas. E a gente só vai saber disso depois que o aloca girar. E vocês devem saber quando que o aloca gira. Uma semana, 10 dias antes do início do semestre. Você imagina... 10 dias antes do semestre, a gente não saber efetivamente quais serão as disciplinas no remoto. É outro tipo de complicação. A gente está só tentando descobrir qual é a briga que a gente prefere. Mas as duas são de cachorro grande. Mas aí quando você fala isso, por exemplo, então a gente vai se posicionar 100% presencial, mas aí vai rodar o aloca e o aloca não vai ter espaço. Exato. E aí as escolas têm que se virar. É como mais ou menos o que aconteceu no semestre passado, né? Que por mais que a gente tenha pedido disciplina presencial, não teve sala e a gente teve que mudar um monte de disciplina que ia ser presencial. Pronto, para você ver que é um problema de fato de falta de espaço. Pois é, mas aí, entendeu? Aí não é uma questão de briga, não tem conquista nenhuma, só, olha, não tem espaço. Mas vou fazer... Pois, quem é que gera espaço na instituição? Não é a decania. O CCH tem os prédios que tem. Ou seja, isso eu não tenho, infelizmente, como resolver. Eu gostaria de ter mais espaço, e aí não teria o problema, mas não tenho espaço. E fazer o quê? Mas, assim, para efeito, até para não gerar um cansaço de debate aqui, eu acho que a gente pode encaminhar no sentido de, olha, vamos continuar pensando nas consequências das ações, das decisões daqui, e pensemos, repautemos essa questão para a próxima reunião. Porque a gente também dá uma esparecida e talvez pense outras soluções. Nesse sentido, seria bem-vindo, assim. Professor Marcos Miranda... Então, professores, nem representantes aqui, eu acredito que seria de bom tamanho que pudéssemos fazer uma reunião, todos os dirigentes aqui, ou os membros do conselho do CCH, com a administração superior, no intuito de buscarmos soluções. Né? Que é assim, não adianta pedir e não ter, não, é? Não adianta, isso não adianta, isso aí não, né, não me parece uma maneira mais... se eu poderia utilizar a expressão mais adequada, talvez.
Mas assim, nós precisamos solucionar esse problema que não é de agora. Né? Não é de agora. Toda vez o CCH fica prejudicado por falta de espaço físico. Sabe? Não é possível que isso continue acontecendo, entendeu? Não é dessa gestão que começou agora, de outras gestões isso já vem acontecendo. Sabe? Isso, sabe? A gente não pode deixar isso acontecer. Sabe? Então, assim, olha, não tem verba para alugar, né? Não tem como, né, alugar. Vamos arranjar empréstimo, então levar o problema ao Ministério da Educação. Não é possível. Ou ao Ministério Público, quem sabe, para tentarmos resolver essa situação, entendeu? Nós não queremos fazê-lo, tá? Porque acho que não, é, né, não seria esse o encaminhamento. Né, com pessoas tão inteligentes que nós temos aqui na nossa universidade, né, tão intelectualizados, buscar, sabe, isso no, junto ao Ministério Público. Acho que nós temos que debater, resolvermos os nossos problemas, né, criados por nós mesmos, né, de uma certa maneira. Tá? Mas é que nós precisamos equacionar isso, né, de alguma maneira. Ali em Botafogo tem escola? Ah, tem EJA. Ah, se tem EJA, então não pode. Né? Se tem educação de adultos à noite, então não dá. Né, de jovens e adultos, então não dá para ser outra escola, outra universidade. Né? Então, assim, acho que nós temos que buscar uma solução juntos, né, para essa questão. E tem que envolver a administração superior, porque, como eu falei da outra vez, né, hoje mesmo nessa reunião, não adianta, a obra vai começar agora, por exemplo, né? me parece que não teríamos grandes problemas. Tá? Mas vejam, para nós resolvermos a situação do espaço físico no nosso centro, precisa acontecer essa obra da subestação, né, para poder ter energia suficiente para continuarmos lá a obra, a adequação, as instalações do prédio novo. Então, assim, não tem como, não tem para onde correr, isso tem que acontecer, essa da subestação. E depois, mas não sei quanto tempo, né? Para nós é termos as instalações definitivas do novo prédio, ainda tem a BITS e etc. Então, assim, precisamos buscar essas soluções juntos, né? E aí precisamos agendar com a reitoria, professor Newton, né? Uma reunião aqui com os dirigentes do CCH, por favor, não excluam os coordenadores de programa de pós, que nós sempre somos excluídos, mas assim, sabe, nós precisamos resolver isso. Sabe, assim, olha, verificar, né? Se não é obrigação da coordenação do curso, não é da decania, seria do chefe de departamento? Tá? Não sei, vamos ver também. Mas, assim, é um absurdo uma universidade pública federal, você tem que ficar fiscalizando os colegas se está dando aula ou não está dando aula. Sabe? Isso é um absurdo. Aí, né, nós tivemos uma decana, a professora Maria Tereza Fontoura, que foi da Biblioteca Economia, que sabe o que ela fez uma vez? Todo mundo tinha que tirar o diário de classe no protocolo. Tá? Então, todos os docentes, ao chegar, retiravam o diário de classe, assinavam que retiraram o diário de classe e subia para dar aula. Era assim. Depois abolíamos isso. Mas porque tínhamos esse problema, sabe? Tem gente que dá aula, tem gente que não dá aula, sabe? E assim, a gente precisa cuidar dessa situação. Né? Ah lá, o Paulinho está confirmando. Assinávamos o ponto, isso, na entrada do CCH, exatamente. Então, assim, temos que ter. A gente não está assim, através dessa sociedade do controle, né? A gente não está atrás disso, mas assim, temos que ter algum mecanismo, até por conta do planejamento, né, do próprio centro, né, do Aloca, como a professora Kelly colocou. Então, assim, se no Aloca nós não temos sala, como é que aparece depois um monte de sala vazia? Tá? Então, assim, é complicado isso. Ah, vamos ficar fiscalizando o colega? Claro, pode ter sido justamente naquele momento. Ele viajou para um congresso, ele está dando uma aula externa, ele está no auditório, ele está numa outra reunião, entendeu? Então, isso pode acontecer. Mas, gente, sempre, eu concordo, dou aula de manhã, eu chego aqui às vezes 7, 7:30, às vezes 8 horas, né? Muitas salas vazias, não é possível. Né? Eu dou aula no subsolo. Né? E olha que eu não costumo utilizar muito a rampa, eu utilizo o elevador. Mas, minha gente, é um absurdo a quantidade de sala vazia que nós encontramos aqui. À noite... Né? Eu não estou dando aula à noite nesse semestre, mas eu geralmente chego aqui 8 e vou embora às 20 horas. Né? Eu vejo um movimento noturno, né? Aqui nos cursos noturnos. Né? Vejo, inclusive, ali os alunos bebendo cerveja, ali em frente ao pé do CCH, né? O que é um absurdo também ficar bebendo cerveja ali, né? Trazer cerveja para dentro da universidade, ali nas nossas barbas, né? Uma instituição pública federal, e o pessoal tomando latão de cerveja Brahma ali. Gente, é um absurdo. Né? Ou seja, não tem o que fazer, vamos ocupar o espaço? Vamos, mas vamos ocupar o espaço também com uma certa decência, né? E sabendo que todos têm direito de ir e vir e que a gente também não tem que estar presenciando certas coisas. Né? Mas
isso não vem ao caso agora, mas nós precisamos reunir os representantes estudantis também, justamente para nós buscarmos aí a melhor forma possível de equacionarmos esse problema, tá bom? Era só isso. Agradeço, professor Marcos Miranda. Acolhendo o encaminhamento, ou possível encaminhamento, vocês acham prudente que eu convide representantes da reitoria para a próxima reunião do Conselho de Centro, para que eles possam explanar as possíveis dificuldades ou possíveis soluções? Ou a ideia é que se faça uma reunião extraordinária para com este fim? Ou seja, só para eu saber, por uma questão de agenda, porque hoje é dia 30 de outubro, a próxima reunião em tese está programada do Conselho para final de novembro, a ideia é que eu tente agendar com a reitoria uma conversa com os dirigentes antes desta reunião, ou que eles viriam na reunião do Conselho de Centro para escutar um pouco das nossas apreensões. Professor Flávio. Oi, Nilton. Sei lá, eu sempre fico um pouco nessa dúvida, eu fico pensando aqui essas soluções. Por exemplo, a gente agora, por conta do estacionamento, a gente teve um problema ali com, não sei se é desse que o Marcos está falando ali, o trailer que tem ali fora, né? A gente teve um problema, e foi comigo esse problema no estacionamento, que foi levado à reitoria, e me desculpe, não mudou absolutamente nada, o cara continua ocupando, não o trailer, mas continua ocupando uma vaga do estacionamento, que já está extremamente reduzido, com uma barra com cadeiras e mesas. Então, uma coisa que me parece muito simples de resolver, a gente não está conseguindo encaminhar. Então, eu não sei qual é essa predisposição que a gente teria para esse tipo de coisa. Eu vou um pouco na linha do que o Marcos falou antes, com relação às soluções, sabe? Acho que foi Marcos, sim. Quer dizer, não adianta a gente também levar uma demanda se a gente já tem uma questão de saber que não tem um encaminhamento possível, né? Então, eu acho que a gente pode formalizar. Eu fico pensando muito nessa nossa proposta de resolução, muito mais como um instrumento de pressão à reitoria do que qualquer outra coisa. A gente está sinalizando assim, olha, a gente está formalizando que a gente não tem condições de dar aula e pronto. Porque senão a gente fica aí ad eterno nessa confusão, como também chamou a atenção o Marcos. Então, eu acho que a gente tem aí umas questões, o que o Conselho certamente deliberar eu sigo, mas acho que temos alguns gargalos aí, alguns estrangulamentos difíceis de superar diante dessas coisas que a gente tem visto, é isso. Colegas, eu só gostaria de, independente do encaminhamento, deixar claro que, para mim, pelo menos está bem claro, por mais que se encontre alguma solução, ela não se resolverá, pelo menos, para 24.1, porque também seria pressupor que algo que não foi resolvido em um ano vá se resolver em dois meses. Né? Ou seja, então 24.1 continua sendo um desafio nosso em relação à agenda. A pergunta que eu reponho propõe à reitoria uma conversa a respeito desse tema, mesmo que seja, como o Flávio colocou, no âmbito de demonstrar uma certa pressão, mesmo que a gente saiba da dificuldade de resolução, mas pressionar efetivamente a reitoria numa reunião extraordinária, ou é possível esperar essa conversa convidando-os antecipadamente para participar de um tema que interessa também a reitoria? Porque, até segunda ordem, o CCH é o centro que está padecendo mais do problema, e parte da manutenção dessa instituição normativa por parte da reitoria é fomentado pelo próprio centro, no sentido inverso. Ou seja, não é que os outros não tenham problema, mas quanto a espaço suficiente de sala, o número de sala quantitativo, é o CCH que tem demandado isso há algum tempo. Tá? Então, professor Marcos. Está sem som, Marcos. Isso, agora sim. Eu tirei a mão, né, a manifestação, mas ninguém me provou. Então, acho que é isso mesmo, né? Nós precisamos, assim, buscar essas soluções. Juntos, sim, né? A reitoria tem que estar com a gente, né, para discutirmos essas questões, sem sombra de dúvidas. Porque, assim, eu fico bastante apreensivo também em relação a essa situação, né, dos nossos alunos, né, que para alguns, inclusive, seria melhor, né, o ensino remoto,
Né? Teve aluno que falou, ah, professor, eu ministrei um curso de férias, 3 alunos se inscreveram, depois eles saíram fora, porque eles acharam que o curso seria remoto, não foi, foi presencial. Entende? Então, assim, tem aluno que prefere, né, o presencial, mas todos os nossos cursos, tá, estão registrados no Ministério da Educação como cursos presenciais. Os cursos na modalidade à distância têm toda uma infraestrutura para isso, inclusive material didático. É uma plataforma específica para tal. Não é o nosso caso que ficamos amadoristicamente tentando dar a melhor aula possível, sem material didático, sabe, sem uma plataforma decente, né? O Google não permitindo isso, aquilo, outro, sem uma capacidade, sem um servidor decente, servidor não nós, né? Nós somos servidores decentes, mas assim, sem um servidor decente, né, para atender essas demandas aí tecnológicas, de armazenamento, de gravação de aula, ainda tem a dificuldade que tem que gravar a aula, porque às vezes o aluno faltou a aula por algum motivo, e aí você precisa, né, fazer com que ele tenha acesso àquele conteúdo. Gente, olha, sem brincadeira nenhuma, eu, na época do remoto, que eu dava aula remota, fiquei 2 anos e meio dando aula remotamente, tá? Ensinando os alunos a classificar e indexar, isso é um absurdo. Sabe o que eu fazia? Eu gravava áudio, eu gravava, sabe? Eu orientava os alunos pelo WhatsApp. Gente, a gente não tem paz, não tem saúde, né? Vou para fazer esse tipo de coisa, porque de manhã, à tarde, à noite, claro, eu me disponibilizo, né? Eu poderia não me disponibilizar para isso. Mas eu fico muito preocupado com o aprendizado do, sabe, do aluno. Então, assim, eu sei que ele não está... Aí você está falando, o aluno está assim. Alguma dúvida, gente? Não. O cara quer que acabe a aula logo, porque ele tem outra coisa para fazer. E se a aula não estiver gravada, pior ainda. Então, assim, o presencial, né, nós temos assim, essa vantagem, né, ali daquela interação, né, social mais adequada, né, como é tirarmos as dúvidas, etc. Então, assim, nós temos que ter um espaço físico para que isso ocorra na nossa universidade. Então, assim, ó, até mesmo, né, como, né, eu não queria falar em pressão, mas até mesmo, como já falaram, que há como instrumento de pressão, sem instrumento de pressão, que assim, ó, vai acabar a universidade, olha só, vai acabar a universidade tendo que fazer um acordo, né, um TAC, né, tendo que assinar um TAC, para poder o CCH ter aula. Olha só que absurdo, a que ponto nós poderíamos chegar? Então, eu, tá, aqui no fundo, aqui do meu coração, da minha mente, o que eu quero mais é que nós cheguemos a bons termos, e que isso não ocorra de maneira nenhuma, que a nossa universidade sempre aparece na mídia, em tudo quanto é lugar, né? Agora não, isso tem mudado bastante tempo para cá, mas assim, com uma imagem negativa. Ah, isso aconteceu na Unirio, aconteceu aquilo na Unirio. Entende? Então, assim, a gente tem que mudar essa imagem, a gente está conseguindo mudar essa imagem, mas se, por exemplo, esse tipo de problema, né, sem sala de aula, gente, o aluno quer estudar, o professor quer dar aula, não tem espaço físico para isso, não é possível. Então, a gente tem que resolver isso. Né, repito mais uma vez, sabe, conjuntamente, alunos, professores e técnicos administrativos, né, junto à nossa reitoria, para a gente poder chegar aí a um bom termo. Tá? Acho que é isso que todo mundo quer. Obrigado, Marcos. Colegas, eu tenho uma sugestão de encaminhamento. Hoje, já hoje, oficiar a reitoria convidando para participar de uma reunião, se for o caso, extraordinária, em que... Como vocês sabem, que também tem questão de agenda de reitoria, a gente não pode definir previamente a data, mas a sugestão é que a reitoria se manifestasse numa data, no intervalo do dia 13 ao dia 21 de novembro. Ou seja, qualquer data neste intervalo, para não ficar muito próxima da nossa reunião do dia 30. Eu posso encaminhar um ofício nesse sentido, que a reitoria está sendo convidada a participar de uma reunião extraordinária do Conselho de Centro, para que a gente tome um pouco mais de ciência a respeito da vigência da instrução deles, porque a nossa, como não foi aprovada até segunda ordem, não é uma discussão sobre a nossa instrução. A nossa instrução é consequência de uma melhor compreensão da instrução da reitoria, que é a manutenção do ensino remoto junto com a presencial. Então, o ponto de pauta seria isso. Esclarecimentos a respeito da vigência da IN-007 em vista de um possível encaminhamento de instrução do nosso centro. Pode ser nesses termos? Neste intervalo entre 13 e 21 de novembro, lembrando que 15 é impossível porque é feriado. Tá? Então, aí a reitoria pode ou negar, e aí eu não sei como é que funciona isso, ou dizer que não pode nesse intervalo, sei lá o que vai responder, ou vai definir para a gente o quanto antes a data mais provável e eu divulgo para a comunidade que vai se tratar de uma convocação extraordinária. Espero poder convocar
com a antecedência maior possível para que vocês possam participar. Pode ser assim o encaminhamento? E aí a gente condiciona a nossa discussão de instrução, caso necessário ainda, para a próxima reunião de novembro. Beleza? Eu acho que assim a gente, pelo menos, envolve a série de observações que foram feitas aí, e agradeço, tá? Então, o ponto foi encaminhado desse jeito. Ao invés da aprovação, sugestão de convite à reitoria para participar de uma reunião que será convocada extraordinariamente no intervalo de 13 a 21 de novembro, a definir data pela reitoria e depois divulgação à comunidade. Tá bom? Agradeço aí. Eu não sei se alguém tem algum informe que queira fazer constar na ata. Não, eu faço um rápido informe. Vocês devem lembrar de uma discussão sobre a sala do PJA 214, que alguns conselheiros levantaram algumas observações sobre a possibilidade de a gente tentar encaminhar a discussão sobre a sala dos programas de pós ao lado da Unirio. Como eu tinha que conversar com a Unirio e tenho que conversar com a reitoria, informo que já tive uma conversa preliminar com a Unirio e só pode ser feito mais recentemente, e estou me justificando, porque depois da reunião de agosto, fiz contato com a Unirio, mas ele estava em processo de mudança de direção. E aí é generoso da parte do solicitante que espere a definição do novo gestor, o novo responsável, para poder proceder à reunião. Eu esperei a definição da eleição da Unirio, conversei com os colegas dia 26 de outubro, último, e eles vão conversar internamente para saber da possibilidade deles se agregarem nessa possível perspectiva de contribuírem com a reforma daquela sala ao lado, terminarem as reformas básicas, pelo menos, e, se a Unirio der o sinal verde inicialmente, converse com a reitoria para saber se a reitoria também teria interesse, espero que tenha, e, a partir disso, quem sabe a conversa avance. Só, eu sinto a necessidade de justificar isso, porque ficou como uma tarefa da decania tentar fazer mediações para que a gente pudesse fazer aquele arranjo de distribuição de salas. Tá? Professor Marcos? Então, professor Newton, aproveitando o ensejo, eu tive uma reunião na sexta-feira do encerramento da CIA, no dia 20, né? Com o pró-reitor de administração, colocando todas as nossas mazelas, falando que o senhor já havia colocado isso no Conselho do Centro. Falei da necessidade também do nosso, né, de três núcleos, né, ocuparem a sala atual que o PPGB ocupa, que é essa aqui que vocês estão vendo, né? E aí ele me encaminhou a diretora do DAA, a Ana, e aí ela pediu que eu reiterasse aqueles ofícios que encaminhei via decania, lembra? Né, para a adequação do espaço físico. Aí eu tive participando em Brasília no seminário de meio termo, não pude, né, dar andamento a isso, mas, né, durante a semana eu vou dar andamento a isso, e via decania vou reiterar aqueles pedidos. Né? Ela falou que iria encaminhar uma equipe aqui, daquela empresa, para fazer um diagnóstico do espaço e verificar o que poderia ser feito, pintura, a parte elétrica, aparelho de ar-condicionado, né, e tudo mais. Tá? Aí eu via decania, e o senhor encaminha, por gentileza, tá? Que eles já são sabedores aí dos nossos problemas também, e falei até que, se houvesse necessidade, faríamos uma reunião aqui no CCH com Vossa Senhoria, dependendo da sua agenda, né? E os interessados, né, para nós levarmos logo a cabo aquele espaço. Ótimo, Marcos. Falei que tem verba envolvida da história, e de não sei de onde, e da FAPERJ, e aí que não tem como, eles têm que utilizar a verba, e a gente está ocupando aqui um espaço que o outro está inabitável, pelo menos. Né? Nem quadro nós temos pendurado nas paredes. Até para dar aula ali fica difícil, mas a gente tem tentado, tá bom? É isso. Quase. Ótimo, Marcos. Obrigado, tá? Vamos conversar a respeito, que eu acho que essas ações aí elas podem se fortalecer, né? De todo modo, é bom que você tenha se movimentado por um lado e a decania ali com a Unirio e depois, posteriormente, com a reitoria. Programa de pós-graduação, pediu palavra. Fui eu, professor Newton. Boa tarde. Eu só quero aproveitar esse momento final da reunião para informar que o meu
prazo na coordenação do Prof. História venceu, nós fizemos eleição. O Prof. História vai ter um novo coordenador a partir do dia 15 de novembro, vai ser o professor Flávio Limoncic. Então, provavelmente, a menos que nós tenhamos uma reunião extraordinária antes do dia 15, essa será a minha última reunião como coordenadora do Prof. História aqui. Gostaria de agradecer ao senhor e aos colegas todos que nesses últimos anos me ensinaram muito a conhecer a Unirio, a participar, e quero dizer que eu continuo à disposição, continuo no Prof. História, não mais como coordenadora, mas foi um prazer, é isso, gente. Professora Suzana, agradeço em nome da decania e dos colegas, caso nenhum mais tenha tempo de se manifestar, mas em nome do conselho, eu agradeço muito a sua participação em vários aspectos aqui para o CCH. Um deles, logo que nos conhecemos, aquela articulação para ver se levava adiante a discussão dos bens inservíveis, né? Muito importante, ainda tem muita coisa a avançar, mas a sua participação naquela comissão foi essencial para que a PROAD entendesse como sendo uma questão muito importante, não só para o nosso centro, mas para a nossa instituição. Então, sabemos da sua contribuição direta ali. Mais recentemente, a alegria de você ter participado, junto com seus colegas, no encaminhamento do doutorado profissional em História, da qual você também se engajou, né, diretamente. Então, assim, só nessas duas pequenas menções, que são importantíssimas para o centro, ter mais um programa de pós-graduação e ter um documento tão importante que ainda vai servir de base para encaminhamentos importantes sobre esses bens inservíveis, e poderia citar outras situações específicas para fomento, captação, com seu auxílio, de alguns computadores que foram depois distribuídos em alguns setores do CCH por intermediação de um projeto e de uma articulação com a Polícia Federal. Então, assim, teria uma série de outros itens aqui para agradecer a sua presença, e boa sorte nessa nova empreitada. Devo confessar, mas não quero me antecipar, que também, num futuro próximo, estarei me despedindo dos colegas, mas, por agora, o momento é seu, e agradeço muito sua participação, tá? Obrigada, professor. Queridos colegas e colegas deste conselho, agradeço aí a participação, apesar de ter um assunto um pouco mais espinhoso do que outro, basicamente esse da normatização do ensino remoto, mas acredito que, diante das reuniões que participamos, uma reunião que dure 1h50, sem muita confusão, e as pessoas se respeitando em suas falas, é algo a também ser pontuado e agradecer aos participantes, tá? Agradeço muito a participação de vocês. Boa tarde a todos e nos veremos. Boa tarde a todos. Você está reclamando ou é só uma observação que não teve problema? Não, pô, tô reclamando não. Tá bom demais. Boa tarde. Na valeu, próxima a gente tchau. Cria problema. Um abraço, boa tarde. Valeu, valeu. Deixa ele. Meu Deus, tá sendo muito calma a reunião. Isso foi ótimo. Adeus, Miranda. Graças a Deus. Olha, uma boa tarde para todos, boa semana para nós, não é? Tchau. Tchau.